Nesse jogo daqui eu tô de Vladimir no mid e eu tô contra uma Syndra, que já tá lá fazendo grande mal pro meu top laner. Vamos aproveitar que a Syndra provavelmente vai passar por aqui. Pra comprar uma troquinha contra ela. Assim tá bom. A não ser que ela queira voltar. Daí a gente troca mais um pouquinho. Agora eu já preciso voltar pra lane, né? Opa! Nossa, esse cara tá tipo acabado, tá? Ele deixou acertar 3 Qs nele, é isso. Agora eu só preciso pegar o nível 2 ou 3 tranquilo e conseguir dar um jeito de dar um all-in nele. Inclusive, nesse jogo daqui, eu vou estar fazendo algo diferenciado, sim, exatamente. Nesse game daqui eu vou estar buildando Jackshot. Eu vi num vídeo do Elite 500, que aí um dos melhores mono Vladimir que tem. Ah, eu perdi a catapa, cara. Ele comentando que alguns chineses estavam fazendo Jackshot no Vladimir, e que ele viu e que tinha achado muito interessante. Flechou, nice. Que hit, perfeito, matei o cara. Então, nesse jogo daqui, a gente vai estar tentando executar esse grande mal, que é o Vladimir de Jackshot. A ideia é que o Vladimir ele escala com vida, e quanto mais AP ele tem, mais vida ele tem. E todo campeão que escala com vida fica muito forte se ganha algum tipo de resistência. E o Vladimir também se encaixa nisso. Vamos começar de Gema Ardente, tava esperando um pouco de ouro na base. Syndra é uma matchup que é muito paia pra mim, tá? Eu consegui matar ela uma vez, mas não dá pra esperar que eu vou conseguir matar ela de novo. Ela deixou acertar um Q3, isso é excelente. Que purê, eu aceito. Tá faltando uma bota aqui. Quando eu tiver a bota vai ficar mais fácil. O que eu vi o Elite falando sobre o Vladimir de Jackshot é que ele é um mago de batalha. E eu gostei muito dessa ideia, tá ligado? Não morri por causa da ult, excelente. Tá, só que agora eu tô meio ferrado, né? E a Syndra vai pegar 6. Eu tenho que tomar cuidado pra não tomar ult da Syndra enquanto não tiver o meu W. Beleza, comi a ult dela, nada mal. Só que assim, né? Olha onde é que o cara tá jogando e olha o que é que meu jungler tá fazendo. Morrendo no top. Bem paia. Ele vai ficar sem mana daqui a pouco. Nice! Não tava nem pretendendo tirar esse flash, mas a Morgana deu uma ajudinha aí, né? Eu só queria conseguir acertar o meu Q3 e a minha ult pra regenerar meu HP. E agora essa lane ficou bem fácil pra mim. Ele errou o timing. Mas, por ele ter gastado o E dela, já ficou aqui o garantido aqui pra mim. Como eu tirei o flash dela mais cedo também, não foi? Ou foi ele que tirou o flash, sei lá. Usa o W pra ajudar a farmar o Wave, porque infelizmente, com item de vida, eu não tenho muito dano pra fazer isso. E agora da base, tranquilo, tranquilo. Quase completei o item. Vamos fazer essa bota de uma vez. Agora vai ficar bem mais fácil desviar dela. Eu vou... eu passei meio errado aqui, hein? Nice, consegui acertar metade do meu combo. Luta nas duas. Peguei uma kill, peguei uma kill.
Ah, quase peguei outro. Ok, ok, nada mal. Kill, assist, red buff, tempo na lane free. Pegar uma plate. Essa build daqui, ela não funciona muito bem se você tá atrás, porque você não consegue carregar o seu time, já que você não vai dar dano. Você vai ser um mid laner tank, tá ligado? Isso é meio paia. Mas como eu tô na frente, tá dando bem aqui, tá funcionando. Inclusive, agora essa Syndra vai me sequestrar, né? Porque eu não resetei. Fazendo isso daqui, eu dou deny em CS e XP dela. Primeiro dá o hit básico e depois o E, porque eu tô com... eu tô com head aqui, então o slow do hit básico ia me ajudar a pegar ela. O Echo tá querendo divear aqui, mano. Eu vou assim mesmo, tá ligado? Assim, ó. Deu, só garantir a kill, né? Óbvio. Já que eu gastei o Ghost. Esperei o cara dar o dano do E pra depois estourar o meu. E depois deixei ele morrer pro jungle adversário. Usei o W. Ai, cara, que susto. Eu achei que era o suporte ou ADC inimigo. Usei o W pra limpar o wave mais rápido e pegar a plate. A Soraka apareceu, dividiu comigo e agora eu tô triste. Vamos dar base, porque já tá tendo inversão aqui. Completar o Jack Show. Lindo. Bota de penetração e toma amplificador. O normal dessa build não é ímpeto gradual, muito menos esse talento feio que eu tô. É conquistador. Tô deixando aí na tela o talento normal. Só que como eu tava contra uma Syndra, eu peguei ímpeto e um pouquinho mais de late game. Quando você builda conquistador, você não vai querer fazer penetração assim cedo do jeito que eu fiz. Você vai querer buildar ímpeto cósmico, porque ele te dá a passiva do ímpeto normal, né? Ele vai te dar uma move speed ali que ajuda muito a kaitar os caras. Olha o mago de batalha entrando em ação. Aqui o... ah, mano, eu fui da base e tomei o combo dele. Ai, meu Q quase saiu. Se o meu Q sair ali, eu fico vivo e flecho pra longe. Morri, nem vi a Syndra chegando, tudo bem. Eu continuo aqui, hein? Matei um. Matei dois. Opa, três. Cinco já é demais. Eu tanco dois, cinco não. Ou talvez eu tanque, né, cara? Me ajuda, Soraquinha do céu. Puta que pariu, que build forte. Que bagulho imoral, mano. Eu sou o tanque, pô. Eu sou o tanque do time. Meu W já voltou a tempo. Ai, que safada. Ui, ui. Oh. Ah. Tem que ter o spacing. Ai, meu Deus, olha o spacing indo pro espaço. Essa fight foi insana, mano. Esse é o mago de batalha aí, apresento pra vocês, tá bom? Agora cajado. O cajado, ele comba muito bem com os sapatos do feiticeiro. E eu fiz esse item por conta da Vi, que já tá buildando MR. Então eu assumi que porque a gente tem um jungle AP, eles iam tá fazendo muito MR daqui pra frente. E com certeza vão tá, né? Porque eu tô 7/1. A única coisa que eu tenho que tomar cuidado, tipo, o maior perigo pra mim é essa Fiora. Que eu tanquei muito ali. Só que uma Fiora não dá pra tancar, né, mano? Será que dá pra esperar esse cara aqui? Ele deu o quê? A gente se afasta. Meu Q tá voltando, eu entro na moita. Ah. Oxi. Esse cara deu base? Ah não, ele atravessou pro outro lado, né? Tá na nossa jungle. Ele fugiu porque sabe que não me sola. E quem me sola, né? A Fiora. A Fiora me sola. Reformulando a minha frase. Aqui eu tô indo pra mejar e eu tô com 10 stacks, eu tô extremamente tanque, eu posso dar essa abusada. Só vou pegar uma lente do oráculo, daí eu vou poder fazer o flanco nos caras.
Cada dia um 7 é um diferente. Realmente, o meu 7 tá 1/7 e eu tô 7/1, né, cara? Eu acho que aqui eu vou conseguir fightar com o meu time. Aqui, ó. Nessa Jinx. Por aqui. Neutralizado, oi? Tem cara aqui que eu sei, hein? Tô sendo muito stunado, mano. Deixa eu pegar a move speed no Brown. Eu acho que eu busco essa Jinx por causa da minha move speed. Eu vou pingar pro meu time fazer o... Nossa, combei full torto, mano. Peguei pro meu time fazer barão e agora vou lá eu. Consegui duas kills aqui, excelente. Só que alguém tem que defender aquilo lá, né? Tipo o meu set que tá na Topolândia. Não entendo, eu ganhei a fight, perdi o barão. Ah não. O set conseguiu guivar a torre do... Ah, meu Deus, ele conseguiu guivar... Ai meu Deus do céu. Tô perdendo minha habilidade de falar. O cara conseguiu guivar a T3 do bot e ainda não fazer corpo pra Vi que veio por aqui e roubou. Que isso? Esse dragão aqui é excelente pra mim. Tá, tudo bem. A gente vai pegar o dragão, né? Consolo. É o nosso consolo aí, cara. Peguei. Opa, o set tá chegando pelo lado. Eu tenho move speed aqui pro meu time. Não preciso nem dar o full combo. Esse cara foi evaporado. Pra ver aí, né? Vladimir não precisa de... De buildar full dano, mano. Uma build assim já é... Já faz tudo e mais um pouco. Eu preciso. Eu vou passar por aqui pra ver se eles vêm em cima, né? Toma esse slow. Foca o carry deles. Dá-lhe, double kill pra gente. Enquanto isso, tem alguém fazendo a festa de barão na chora lá, né, cara? Aqui a gente vai dar base, porque ela já matou o nosso eco. E tá indo pro 7. Que isso? Quer tentar a sorte, meu mano? Cuidado, cuidado. Eu vou ter que entrar na frente pra ela. Que não é o ideal, né? Porque eu tô de Mejai. Mas eu posso! Eu tô podendo! Base e... Eu posso fazer tanto uns zones... Ó, é muito legal no Vladimir... Comprar itens de armadura quando você tem um Jack Show. Mas eu tô indo pro básico aqui da Chama Sombria porque eu sou o Hyper Carry desse time. Tipo, eu tô 11/1, eu preciso dar o dano, tá ligado? Se esse ADC vier me irritar, talvez eu possa dar um ghost nele, não? Ai, olha o HP, mano. Tive que matar o Brown, já vai a Syndra então. Quis proteger o ADC, né, cara? Você quis proteger o ADC. Ai, tô meio slow, eu sou muito ruim. Acontece. Mano, por que eu tô matando todos enquanto meu time tá sendo gapado? Os caras tão usando ult pra cancelar meu recal, pô. Pode isso, mano. Ah não, ah não, vou ficar na base. Ai, nesse ângulo daqui eu vou ficar na base. Eu vou esperar na base até renascer os dois inibis, sei lá, mano. Tá, eu que sou mais importante conseguir voltar. Eles não vão mais dar backdoor na gente agora. A gente tá lutando contra o backdoor, cara. A gente tá lutando contra o backdoor, mano, olha isso. Pode isso, mano? Pode isso aqui, League of Legends? Mataram lá. Os caras não querem jogar o jogo não, eles querem passar por trás das torres, cara. Olha isso.
Ai, eu tô meio stun, mano. Nice, matei dois, a gente tá de barão. As minhas duas spells valeram a pena, acho que a gente consegue aqui. Provavelmente um base rush, a Vi tá aqui. Ah, os caras vieram defender, tá safe. E aí, Fiora, eu achei que tu que ia me borstar aqui, meu mano. Parece que eu tô cagando na cara de tudo e todos, não é mesmo? E aí, Jinx? Você quer testar o quanto eu tô poderoso? Meu Deus do céu.